Hello friends, if you not subscribe my channel, please subscribe my channel. Every subscriber most important for me. Back to the Ethiopians or we will be captured and tortured like Jigama. Sim, eu vou sim. Qual vou escutar? Eu vou fazer. Preparado. Sim. Qual vou escutar? Preparado. Eu vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Why do you run? The Adal Sultan is that way. Now, where is your captain, Christopher Dagama? I will address your cowardice with him personally. Your Majesty, our captain has been murdered by the Adal warlord Ahmed Gran. We came to join you so that we can recover Jagama's body and have our vengeance on his murderer. Then you will listen to my commands. Liberate the highland villages. Tell the people that their emperor lives, and you will strengthen my armies as they push through the valleys. Eu vou fazer. Sim. The Viceroy of India sends reinforcements. He demands that we bring the head of Gran as payment for his brother's death. You may use my account to receive reinforcements from Portugal. If my son and I are to defeat Ahmed Gra, we will need more than a few cowardly Portuguese who let the captain be murdered. Qual é essa sim? Eu vou fazer. Sim? My armies will be attacking in the direction of the Adal camp. Vou escutar. Travel to the villages so that more warriors join our forces. Vou escutar. Sim, vou fazer. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou escutar. Sim. Sim, vou fazer. Portuguese, the enemy is in our camp. Preparado. Come sim. Quickly. Vou fazer. Vou atacar. Qual sim. É a sua sim. Ordem? Preparado. Qual preparado. É a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Vou escutar. Reclaim the land that is rightfully yours. Vou fazer. The enemy is in our camp. Come quickly. Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Vou atacar. Preparado. Sim. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou atacar. Sim. Preparado. Qual é a sua? Vou atacar. Sim. Sim. Preparado. À luta. Preparado. À luta. Qual é a sua? Vou fazer. Sim. Sim. Ethiopia into a wasteland before I suffer a defeat. Vou fazer. Qual é a sua? Sim. Portuguese. Sim. The enemy vou is in escutar. Our camp. Come quickly. Sim. Vou escutar. Qual é a sua? Sim. Vou escutar. Vou fazer. Preparado. Vou sim.
Qual é a... Vou executar. Sim? Sim. Preparar, vou executar. Qual é a sua... Sim. Vou executar. Qual é... Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Sim. Sim, vou atacar. Preparado. À luta. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Join the Imperial armies to free all of our lands from the invaders. Sim. Qual sim? Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Vou escutar. Vou atacar. Preparado. Vou à luta. Sim. Vou fazer. Qual é? Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Preparado. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. À luta! Sim! Qual é a sua? Sim! Sim! Vou atacar! Preparado? Vou fazer! Vou escutar! Vou fazer! Vou fazer! Preparado? Vou escutar! Preparado? Sim! Vou escutar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Preparar. Vou fazer. Vou escutar. Sim. Sim. Vou fazer. Preparar. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Sim. Preparar. Vou fazer. Sim. Vou fazer.
Sim. Vou atacar. Vou fazer. Sim. Sim. Qual vou escutar? Sim. Se vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Sim, vou escutar. Vou fazer. Prepara. Vou escutar. Qual é a... Sim. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Vou atacar. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Qual? Sim. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim. À luta. Sim. Vou escutar. Sim. Vou atacar. Vou escutar. Sim. À luta. Vou escutar. Sim. À luta. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou escutar. Qual? Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Qual é? Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Sim. A luta. Preparado. Vou atacar. Sim. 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 Vou atacar. Vou escutar. Sim. Qual é? Vou escutar. Vou fazer. Preparado. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua? Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Sim. À luta. Vou escutar. Sim. Vou atacar. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Sim. À luta. Vou escutar. Sim. Sim. Vou escutar. Sim. Vou atacar. Vou fazer. Preparar. À luta. Preparar. À luta. Qual é a sua? Vou escutar. Sim. Vou atacar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. À luta. Sim. Vou escutar. Vou atacar. Preparado. À luta. Sim. Vou fazer. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua? Preparar. Sim. Vou escutar. Vou fazer. À luta. Vou atacar. Vou escutar. À luta. Rise, sim. Vou fazer. Sim. Throw the foreign invaders from our borders. Qual? Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Preparar. Vou atacar. Qual é a sim, sua? Sim. Sim. Vou escutar. Preparar. Vou fazer. Qual? Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Sim. You Portuguese are like flies on a buffalo's back. Know this. Your captain did not die well. Surrender now, or you can expect the same fate. Preparar. Vou escutar. Vou fazer. Qual? Sim. Vou fazer. Sim. Qual é a sua? Sim.
Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou escutar. Qual é que vou fazer? Sim, vou escutar. Preparado. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Sim, vou escutar. Qual é a sua ordem? Sim. Vou escutar. Sim, vou fazer. Preparar. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Rise, Ethiopians! Preparar. Throw the foreign invaders from our borders. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Sim, vou atacar. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Preparado. Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? A luta! Sim. Vou escutar. My dear children, these Portuguese have swept the Aral forces from your village. Sim. Join the Imperial armies to free all of our lands from the invaders. Vou fazer. Sim. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. We have Qual é a sua ordem? Vou fazer. Adult armies from our Sim, land. Sim. Push Preparado. Into their camps and we will free Vou our fazer. People. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua ordem?
Sim. Vou fazer. Vou executar. Vou atacar. Children of Ethiopia, your emperor is descended from King Solomon. Show that we are worthy of our ancestors. Sim, sim. Qual é a sua hora? Vou escutar. Sim, preparar. Vou fazer. Sim. Sim, rise, vou fazer. Ethiopians. Throw the foreign invaders from our borders. Sim. Qual é a sua ordem? Great Emperor Gladius, my son, has returned to command our armies. Qual é a sua ordem? Adar will be no match for his skill in battle. Sim, vou escutar. Vou fazer. Sim. Preparar. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Vou escutar. Sim. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Portuguese, preparar. You have done your duty fazer. To your slain captain. Return to Portugal and tell your king that Ethiopia appreciates good and loyal friends. But let Sim. Him know how hard we fight to defend Sim. Our lands. Preparado. Driven to avenge the death of their captain, the surviving members of Christopher da Gama's expedition remained in Ethiopia, joining Queen Sabla Wengo and the Emperor Galadewos. At the Battle of Wainadaga, 6 months after da Gama's execution, the Portuguese finally had their vengeance. As the Adal warlord Ahmed Gran commanded his troops from horseback in the thick of battle, a lone Portuguese soldier fearlessly charged into the Adal lines and fired his arquebus into the warlord's chest. Gran fell dead, and the Portuguese avenged their chivalrous captain. Without their leader and withering under the Ethiopian assault, the Adal forces retreated. Ethiopia, an empire as old as Rome, was saved. It would not be the last time that the Ethiopians fiercely fought to defend their land. Hello, please. If you not subscribe my channel, please subscribe my channel. Every subscriber most important for me.